Oi, hoje eu vou ensinar como é que faz efeitos sonoros em Stick Notes. Primeiro só funciona no Pro, não funciona no normal. Primeiro você vai fazer essa animação, já vou até abrir uma minha aqui que eu fiz. Aqui. Um barulho chato de videogame, do videogame. Aqui eu fiz assim. Não sei o que aconteceu no final, mas o chão virou, não sei porquê. Acho que é um bug mesmo. Pra fazer som, você vai precisar fazer isso. Aqui. Você vai no frame que o personagem deu um soco ou alguma coisa assim, daí você faz isso. Você pega aqui, clica no frame, vem aqui pra baixo, vem pra baixo, daí você clica aqui no none e vai aparecer os que você já importou. Mas para importar mesmo tem que ir aqui em cima, importar um som. Você vai aqui, tem um monte de som. Eu, por exemplo, tinha escolhido esse aqui. Olha aqui. Ele é o barulho de um soco. Então, eu cliquei em importar um. Mas já como eu importei, já vou assim. Daí é só colocar aqui, daí quando aparecer esse negocinho aqui verde no frame, não na tela, ali em cima, no frame que eu tô usando é porque o som foi. Vamos ver como é que ficou.